Aceita aí. Será que foi? Boa, vou aceitar a galera aqui, Robert. Opa, fechou, mano. Bora, né? Bora lá. Roberto e eu, Maninho, ia me agradecendo. Boa noite, galera. O pessoal tá entrando aí. Vamos dar, vou dar um tempinho enquanto o pessoal vai entrando. E aí a gente já começa aqui. Boa noite, boa noite. Boa noite. Boa noite. Está dando um tempinho aqui enquanto a galera entra, e aí a gente já começa aqui a apresentação. Me apresento para vocês. Calma, está entrando aí. 25 pessoas, vamos ver até onde vai. Qualquer coisa, o Carlos me dá um toque aqui e fala: meu Deus, já entrou todo mundo ou ainda está entrando muita gente. Acho que deu ali 24 pessoas até então que entraram. Aí, conforme foi entrando, o pessoal vai se localizando aí. Boa noite para todo mundo, quem não estava. Quando eu dei uma boa noite para todos. Para quem não me conhece, alguns já devem conhecer, talvez, por ter se interessado, né, pela oficina. Aí tem mensagem aqui. Ah, tá. É o boa noite, é o boa noite. Podem utilizar o chat, né? Eu vou explicando, né, sobre essa apresentação e vou deixar espaço para perguntas. Eu acho que seria interessante. Então, vocês podem mandar no chat. Não, por enquanto ainda não, né? Mas conforme eu for falando, eu vou explicando para vocês a dinâmica. E acho legal mandarem dúvidas no chat. A gente utiliza esse tempo não só para apresentar, né? Para eu fazer uma demonstração aqui que eu separei para mostrar para vocês, mas para tirar algumas dúvidas também. A câmera está aqui, em muitos momentos eu vou estar olhando para baixo. É meio estranho, né? Eu sei porque muitas vezes eu acompanho lá e a galera não está olhando para a câmera, fica meio estranho, mas é porque eu estou desenhando na tela aqui, então. E apresentando também na tela, eu vou estar olhando para baixo, beleza? É isso. Eu acho que vocês já estão todos observando aí e está aparecendo para vocês a minha tela, que está compartilhada, certo? Com alguns trabalhos que eu fiz de ilustração e de personagem. Vocês dão um ok aí para todo mundo conseguir visualizar a tela? Ah, boa, boa. Bom, então vamos lá. Eu separei esse primeiro slide aqui. Na verdade, eu coloquei rapidinho, que foram algumas ilustrações e design de personagens, alguns dos últimos designs de personagens que eu fiz, de trabalho pessoal, né? Nenhum desses aqui é um trabalho comercial e tal. Tem alguns trabalhos para estúdio também, só que a maioria eu não posso mostrar. Então, eu separei mais trabalhos, pessoais, de estudos e tal. Só para vocês terem uma ideia, talvez alguns já conheçam, outras pessoas não conheçam.
Então, tem alguns exemplos de personagens diversos aqui, né? A maioria deles no digital. Tem muita coisa no tradicional também. E eu incentivo bastante, né, a galera que desenha a fazer no tradicional, mas eu acabei não colocando aqui, por causa do tempo, deveria ter colocado, enfim. Mas vamos lá, né? Para começar, para quem não me conhece, eu sou o Robert Yo. Sou professor de desenho da Quanta, faz um tempinho aí. E estudei na Quanta. Na verdade, eu entrei pela primeira vez em 2013. 2013, fiz curso de desenho, depois fiz ilustração e continuei tendo uma relação próxima com a escola, sempre acompanhando lá os workshops, os cursos, as oficinas como essa que tinha gratuita. Então, sempre aproveitava muito, porque a Quanta acaba dando essa oportunidade também, né? Não só os cursos pagos, os cursos de férias, os cursos anuais, sempre rola essas oficinas e eu estava sempre que possível por lá. Eu sou natural de São Bernardo do Campo, né, do ABC, e atualmente estou em São Paulo e leciono lá na Quanta, curso de desenho. Eu trabalho já com ilustração, com desenho, vai fazer aí uns 10 anos, bastante tempo, né, então já fiz um pouquinho de tudo, já trabalhei com tatuagem, já fiz mural de grafite, trabalhei em evento corporativo desenhando, caricatura. Ilustração para livro didático, ilustração para publicidade, editorial, enfim. E atualmente, mais recentemente, aí vai fazer uns 4, 5 anos, eu tenho trabalhado bastante com design de personagens para animação. E aí eu separei aqui algumas coisas que eu tenho feito mais recente e que é o meu foco maior atualmente, né? Para eu estar focado em ministrar essa oficina de design de personagens, né? Com animação, eu trabalhei em alguns projetos. E são esses aqui. Alguns deles estão aqui, né, nesse primeiro slide. Para a Lota, né, estúdio de Porto Alegre. O Aquedo foi uma série de animação de luta porradaria, baseada em alguns personagens que eram os bonecos. Então, é um cliente internacional, que eu não lembro agora o país, né, que passou esse trabalho para o estúdio aqui brasileiro. Tanto o Aquedo quanto o Magic Mix e o Gojitsu. São da mesma empresa e eram projetos que eram provenientes de bonecos, né? Então, para financiar a série, eles vendiam os bonequinhos de luta, no caso do Akira, né? Do Magic Mix, eram os bonecos diferentes. Bom, trabalhei nesses projetos aqui, eu coloquei o login aqui do YouTube, porque esses projetos estão disponíveis no YouTube. Para quem tiver interesse em dar uma conferida lá, o Akira tem 2 ou 3 temporadas, ele acabou não continuando, né? Mas ele está disponível no YouTube, inclusive tá dublado em português. Tem uma versão em português dele lá, são episódios bem curtos, de 5 minutos. E o Gojitsu e o Clubinho da Kaká também estão no YouTube. O Magic Mix tem uns episódios da Netflix. É interessante lá, se vocês quiserem dar uma olhada. E beleza, esses são os mais antigos. Mais recentemente eu trabalhei no projeto do Carlo, quem ouviu falar, né? E vou aproveitar para fazer a divulgação na quinta-feira. Vai estrear na Netflix Acorda Carlo, que é esse projetinho aqui do Cop Studio, junto com a Netflix. E eu trabalhei na equipe de design de personagens, né? Eu não posso mostrar nada aqui, infelizmente, por enquanto a gente não tem permissão para mostrar o que foi feito, mas posso garantir que a série está muito bonita. Com certeza está muito boa. Então, eu trabalhei no Carlo e tem outros projetos, e eu não posso falar a respeito ainda. E também trabalhei na GoGoGo, é uma empresa japonesa que também está com uma sede nova aqui no Brasil. E eu estou fazendo alguns projetos para eles, mas não posso mostrar por enquanto também. Então é isso, na parte tudo aqui tem design de personagem, também tem prop design, que a gente acaba fazendo muito em estúdio de animação. Tem um pouquinho de cenário de DG, né, que apesar de não ser meu foco, eu pego para fazer eventualmente também. Mas meu foco é sempre design de personagem. Então, o maior projeto, no caso, que foi do Carlos, foi o que eu fiquei mais tempo ali, 2 anos, direto com design de personagem. Então, vamos lá, diretamente pro conteúdo dessa oficina, né, dessa demonstração. Eu vou começar falando um pouco das minhas influências, porque eu acho que para a gente criar qualquer coisa e que seja uma coisa que atraia as pessoas a se interessarem por aquilo, essa coisa tem que ser verdadeira, tem que ser um pouco de você. E o passo inicial,
antes de mostrar técnica, de mostrar como fazer isso, como fazer aquilo, eu também acredito muito que existem fórmulas, até tem métodos de fazer, mas mais importante do que aprender a fazer aquilo, é colocar sentimento no que a gente está fazendo. Eu acredito que é importante a gente entender e a gente buscar entender quais são as influências que a gente tem para o nosso trabalho, para a arte que a gente quer desenvolver. Isso eu estou falando para o design de personagens, no caso, né, para o desenho, mas isso serve, obviamente, para todos os tipos de arte e expressão. E aqui tem alguns exemplos de influências, até para entender o porquê que eu faço o que eu faço, e eu já incentivo vocês a tentarem buscar ativamente, né? Todo mundo tem essas influências, mas muitas vezes a gente não para para pensar, ah, essas são as minhas influências. E muitas das vezes, normalmente, essas influências vêm de coisas da infância e adolescência, assim. As coisas mais verdadeiras normalmente estão lá, e dos artistas mais interessantes que eu conheço, eles costumam falar bastante isso. Algumas influências que eu separei aqui e que influenciam muito o meu trabalho, e eu tento buscar até hoje um pouco disso, é muito de cultura de rua, né? Então, tem aqui um exemplo dos gêmeos, trabalho dos gêmeos, e de grafite de um modo geral, que eu acho bem legal. Da rua mesmo, né? Do cotidiano, eu coloquei uma fotinha de rua aqui, mas para dizer que as pessoas ao redor, né? O cotidiano das pessoas me influencia bastante, eu tento buscar muito isso nos meus trabalhos, e não só. Eu acabo buscando mais da vida real do que de obras de ficção. Normalmente, quando eu vou buscar mais em obras de ficção, aí eu vou cair mais para isso daqui, né? Que é mangá, que é anime, que é coisas que eu acho legal. E eu já estou falando isso porque às vezes acontece muito no design de personagem, o trabalho fica muito genérico. Isso tem muito a ver com as suas influências estar muito pautada em trabalhos já prontos. Então, por exemplo, eu vou fazer um design de personagem de um vendedor de pipoca, enfim, ao invés de você ir lá e buscar referências, né, desenhos de vendedor de pipoca, enfim, é interessante você pensar um vendedor de fato que você já conheceu, que você já viu na rua, o que é essa pessoa, como ela se comporta, qual a personalidade dela. Então, buscar referências do cotidiano é uma das coisas mais importantes para o desenho ficar verdadeiro. E às vezes a técnica não está tão boa, mas o desenho está passando sentimentos, está passando verdade. Pode parecer besteira, mas isso faz muita diferença. E tem gente que chega em níveis técnicos muito altos e acaba se perdendo um pouquinho nesse sentido de não conseguir passar essa emoção. Tem gente que não tem uma qualidade técnica tão boa, mas o desenho tem muito. Ele é muito profundo, ele tem uma profundidade. Eu vou falar um pouco mais sobre essa profundidade aqui com vocês. Eu espero que isso cause, né, algumas reflexões ou vontade de desenhar, independente de o desenho estar saindo bonito ou não, né? Até porque a beleza vai muito além da questão técnica. Mas voltando às referências, além da rua, do grafite hip hop, tem muita referência de desenhos dos anos 90, 2000, da Cartoon Network, né? Quem é dessa época, para quem conhece, vai conhecer a maioria desses desenhos que estão separados aqui. E bastante da estética oriental, né, japonesa principalmente. Então, tanto na estética de rua deles, quanto na moda, né, e nos animes e mangás, que acaba trazendo tudo isso daqui, né? Então, uma outra dica legal é isso, não só pegar o produto pronto, mas ir direto à fonte daquilo, né? Para esses desenhos, né, esses animes e esses mangás serem produzidos, eles beberam muito da fonte da própria cultura deles, né? No caso aqui da rua, da própria cultura da comida deles, né? Da alimentação, do cotidiano, do dia a dia. Então, muitas vezes, ao invés de você já ir direto no produto pronto, no caso aqui é o anime e mangá, vou pegar uma referência de, enfim, uma cena de comida, você pode ir direto na fonte, né? No caso aqui, a gente tem como ir para o Japão agora, estou dando um exemplo. Qual que é a fonte daquele artista, né? Você quer desenhar um pirata, vai te pegar piratas, né? Qual que é a origem de um pirata, né? Ou de onde esses artistas que escreveram livros de piratas, enfim, se basearam? Então, quanto mais profundo a gente vai na pesquisa daquele personagem, mais interessante e mais original ele vai ficar. Então, muitas vezes, apesar de colocar anime aqui,
Ao invés de pegar a referência direto no anime, eu tento entender a referência da referência, né? E sempre vai ter a referência da referência da referência, da referência. A gente vai cavando e sempre vai dar para ir cada vez mais além. Mas já fica esse toque para vocês. Deixa eu beber um pouquinho de água. Aqui, eu coloquei, óbvio, alguns exemplos de personagens, que talvez vocês conheçam, mas para dar um pontapé inicial para a criação de personagens, antes da gente colocar o personagem no papel, a gente precisa criar ele na nossa cabeça, né? Então, antes desse personagem estar no papel, você cria ele na cabeça. E para criar ele na cabeça, não necessariamente você vai criar ele visualmente, mas você precisa criar ele principalmente, localizar onde ele está. Qual que é a personalidade dele, enfim. E o que eu separei aqui é essa frasezinha aqui, para dizer que o personagem, ele dentro de uma história, ele é um dos elementos, se não o elemento mais importante da história, né? É através dele que o público vai entender a história. Aqui eu estou falando de personagem para animação, para quadrinhos, e que seja, mas isso serve também para qualquer tipo de obra do audiovisual, né? De um filme, de uma série da Netflix, que seja, que a gente assista, é através do personagem que a gente se apega à história, né? Então, a personalidade desse personagem, as características dele, são muito importantes. E óbvio, assim, e até porque eu não sou essa pessoa, e eu já vou falar que não precisa necessariamente se apegar tanto a isso, que você não precisa fazer um script todo do personagem, quem ele é, o que ele come, qual a altura dele, de onde ele veio. Não precisa ter essa necessidade. Muitas vezes, você só precisa partir de um ponto inicial. Meu personagem é. Quem é? Quem é meu personagem? Então, meu personagem, ele é um. Vou pensar aqui, ele é um fugitivo, ele é um menino que fugiu de casa porque ele tem uma vontade de andar de skate. Vai. Ele é um menino que fugiu de casa porque ele tem vontade de skate. E a partir desse ponto, a gente pode desenvolver na história, né? A gente já pode esboçar. Não precisa criar aquele script que às vezes rola, né? De tentar criar todo o perfil do personagem, a altura, antes de desenhar. E você pode ir esboçando ao mesmo tempo que você vai criando esse personagem, né? Então, é uma coisa interessante de se pensar, né? Então, quem é ele? Beleza. A gente pode definir aqui. Igual eu separei nesses três pontos principais. Quem é ele? Ele é um menino que fugiu de casa porque ele queria andar de skate. Sei lá, os pais não deixavam. É o sonho dele andar de skate, ou ele nunca andou, enfim. Ele é esse menino. Quando isso se passa? Se passa no ano de 2023, ou se passa no ano de 2050. Então, isso vai influenciar muito na roupa que ele usa, na estética da vestimenta dele, na estética dos equipamentos que ele está usando, né? E aonde, né, isso se está se passando? Numa cidade, uma cidade mais afastada, num campo, uma cidade futurista. É na casa dele que ele está, quais são esses ambientes, enfim. Então, para a gente dar esse pontapé inicial, é interessante, essas três perguntinhas ajudam, tá? Mas não precisa se limitar a isso ou começar por isso. A gente pode começar pelo personagem, fazendo uns esboços aleatórios e construindo nossa mente ao mesmo tempo. Eu digo isso porque eu funciono assim. Então, quando não tem um briefing de um cliente ali, que normalmente o cliente, quando passa para a gente, ele já tem uma ideia pré-definida. Então, a gente parte daquele ponto dele para criar. E quando a gente não tem essa ideia, a gente pode começar a esboçar. Mas, ao mesmo tempo, eu digo que não é legal esboçar totalmente livre, né? Eu posso ir para qualquer caminho, porque uma das melhores formas da gente criar é a gente ter limitações, né? É a limitação que vai gerar a criatividade maior da gente. Então, porque a gente vai pegar aquelas limitações e trabalhar em cima delas. Então, cria umas limitações, pelo menos. Estou fazendo um personagem X, né? Não precisa ter a lista completa dele de script, mas ter um pontapé é importante. Aqui tem alguns personagens, e se a gente parar para pensar, a gente sabe quem ele é, quando isso se passa e onde ele se localiza, né? Olha aqui. Scooby-Doo, Jackie Chan, Frajola, Simpsons.
Flintstones, né, Johnny Bravo. Então, muitos desses personagens, olhando para eles, a gente já identifica tudo, todas essas perguntas já são respondidas para a gente, né? Passando para o próximo slide, uma vez que a gente tem definido quem é esse personagem, né, onde ele está localizado, e onde ele vive, onde ele existe, a gente vai buscar referências. Eu separei essas referências aqui, porque se der tempo eu vou tentar fazer uma demonstraçãozinha para vocês verem o meu processo de criação de personagens aqui. Então, normalmente, para quem já viu, eu acho que ali no início eu devo ter colocado algum desenho de fruta, legume, então utilizo bastante a temática com frutas, legumes e vegetais nos personagens, né? E tento mesclar com essas outras estéticas, tanto da cultura de rua quanto da cultura oriental. E aí é, né, como fazer essas mecas, essa mescla que são de coisas completamente distintas, né? Então, muitas vezes é legal pegar coisas distintas e sair um pouco do óbvio. Do óbvio, tipo, ah, vou desenhar um orc com um machado, enfim, ou um samurai renegado que está à busca do vilão lá, ele precisa ir atrás do cara que ele tem que vingar a morte de alguém, sabe? Tanto da história clichê quanto da estética clichê, porque ele não poderia ser um samurai se passando no, em 2023 e ele, sei lá, ele faz entrega de iFood, tá ligado? Ele poderia. A gente pode sair muito do clichê do samurai e criar personagens mais interessantes. Inclusive, eu não separei aqui, mas eu posso deixar depois como referência, um site que gera palavras aleatórias para criação de personagens. Às vezes faz a gente sair um pouquinho. Ou a gente mesmo pode escrever várias palavras e sortear essas palavras para sair do clichê da criação desse personagem, né? Então, sempre que vocês forem criar, ah, eu quero criar um menino que vai para a escola. Ele é só um estudante, mas como eu posso deixar esse estudante mais interessante, né? Eu posso fazer um estudante que ele é, sei lá, viciado em tomar guaraná, assim. E tudo que ele usa, a mochila dele, a caneta dele tem um negocinho de guaraná, a mochila dele é o formato de guaraná, saca? Você cria uma especificidade no personagem, ele fica específico. Você olha para ele, você sabe quem é esse personagem, ele cria um certo carisma para a pessoa, né, o leitor, a pessoa que está olhando ali seu personagem. Então, na hora que vai criar esse mood board, né, que a gente chama, esse mapa de referências, é legal pensar nisso, né? Aqui eu poderia ter colocado imagens também de desenhos mesmo, mas eu sempre indico. Falo que é legal pensar a partir da vida real mesmo, né? Então, pegar referências da vida real. Separei aqui a referência de um tênis específico, a referência que eu peguei aqui do que seria de roupas, que eu acho legal de colocar, outra ref de tênis e de pose aqui. Ao invés de pegar referências de desenhos já prontos, se possível, busca referências da vida real. Não só da vida real de foto principalmente é mais fácil, né? Mas pode ser da vida do cotidiano mesmo, né? A gente pode abrir a janela de casa, a gente pode dar uma volta no quarteirão e buscar essas referências, né? E colocando na nossa cabeça essas referências. Os nossos personagens vão ficar muito mais interessantes com essas referências mais verdadeiras. Então, por isso que eu coloquei muitas fotos aqui reais, não de desenhos. Porque quando a gente pega de desenhos, a gente está pegando ideias já prontas de outros artistas, que para eles fazerem, né, conceberem a ideia daquele personagem, eles tiveram as suas próprias referências, e muitas vezes as referências deles têm a ver com as experiências de vida deles. Então, você está pegando a referência de um desenho de um outro artista, você está só pegando a superfície daquele, muitas vezes, daquele personagem. Eu não estou dizendo que não é legal pegar imagem, né, de outros artistas. Na verdade, pelo contrário, é muito importante. Importante até vocês definirem os artistas que vocês gostam, né? No design de personagem. É muito importante, extremamente importante. Mas eu tô falando, no termos de personalidade, de deixar o seu personagem mais real e mais interessante, tenta buscar exemplos da vida real.
Porque isso é uma das coisas que mais me ajuda a deixar meus personagens mais verdadeiros e eu mesmo me identificar, né? Vocês, antes do público se identificar, vocês têm que se identificar com o personagem. Você tem que falar, pô, eu gostei, eu me identifico. Esse personagem, se ele tivesse uma história, eu gostaria de ver essa história, sabe? Então, tem que criar essa conexão. E para criar essa conexão, dificilmente vai ser a partir do personagem de uma outra pessoa que já existe, né? Então, é uma outra dica que eu acho bem interessante de ter e que me ajudou muito no decorrer da minha caminhada para criar os meus personagens. Feita essa pesquisa, né, inicial para criar o personagem, a gente pode partir de fato para a criação do personagem, né, para conceber a ideia ali do nosso personagem. E a primeira etapa que eu acho interessante para a gente criar seria tanto os shapes quanto pensar na silhueta desse personagem, né? Então eu separei aqui, e quem já fez aula na Quanto, talvez já tenha visto essa imagem aqui, ou passeou pela internet. Se vocês olharem, só pela silhueta facilmente a gente identifica quem são esses personagens aqui, né? Então esse primeiro aqui tá fácil, Mickey, né? Aqui a gente já vai Simpsons. Bob Esponja, não vou lembrar de todos aqui agora, né? Popeye. Por que que a gente identifica de uma forma tão fácil e rápida esses personagens logo de cara? Porque a silhueta deles está muito bem construída, né? Na hora que a gente está criando personagens, é interessante a gente pensar em deixar a silhueta deles muito clara, né? Então, o personagem, o Bob Esponja, ele é um quadrado. Ele tem os bracinhos aqui e as perninhas. A base da criação do Bob Esponja é isso aqui. Vou deixar ele em outra cor aqui. Aqui embaixo para vocês conseguirem visualizar melhor. Deixar ele em vermelho. Então, a base da criação do shape, né, do Bob Esponja é isso daqui. É um quadrado, os bracinhos e as perninhas. O Mickey, se vocês observarem, é, o Mickey é esse daqui, ó, a cabeça dele de lado. Vou diminuir a cabeça. Ele tem as duas orelhinhas dele aqui. O Mickey é um rato, né? Para criar esse rato, né, Mickey, os desenhistas, os animadores da Disney na época, eles buscaram referências de um rato real. Né? Isso não é brincadeira. Para criar esse Mickey que é extremamente estilizado, eles buscaram referências de um rato real mesmo para conceber a ideia do Mickey. Óbvio, eles fizeram vários testes, vários desenhos de ratos diferentes, até chegar na ideia, tá? Esse Mickey aqui funciona, principalmente na ideia da silhueta dele. E se vocês observarem, com certeza vocês já viram, essas duas orelhas do Mickey, elas são muito emblemáticas, né? É um símbolo muito forte. Até da Disney, né, como um todo. E o Mickey, apesar dele ter essas orelhas assim, né, são duas bolas aqui na cabeça dele, mesmo que ele tá de frente, ou se ele tá de lado, ou se ele tá de costa, essas orelhas dele vão sempre se manter nesse formato circular. Porque o ícone do Mickey é tão forte, né, a silhueta dele é tão importante das pessoas se identificarem de longe, que é quase que uma regra deles lá, acredito que seja uma regra mesmo, que mesmo que as pessoas desenhem ali, os animadores desenhem o Mickey de frente, essa orelha nunca pode deixar de ser esse círculo, porque ele precisa ser facilmente identificável, né? Então, essa silhueta dele, a ideia da silhueta desse personagem, ela é muito, muito forte, muito forte. Então, o Mickey é um ótimo exemplo de como a silhueta é importante, né? Como é bem trabalhada essa silhueta. Eu acredito que outros personagens têm essa regra também. Para os animadores, né? Para os desenhistas que pegam aquele personagem ali. Se a gente pegar, ó, o Bart aqui, né? É um quadradinho. Quadradinho aqui. Ele tem um pescocinho aqui. Corpinho dele. Olha como são formas extremamente básicas, né? A gente tem o Bart Simpsons aqui. Extremamente simplificado. E eu coloquei aqui do lado. Né? Se algum de vocês já foram atrás de criação de personagens ou conteúdos a respeito,
já devem ter visto falar sobre isso, né? Sobre os shapes e as formas básicas para a criação dos personagens. Inclusive, eu coloquei aqui na apresentação alguns exemplos para fugir até um pouquinho desse clichê, ou para pensar um pouquinho mais fora da caixa, para além desses shapes básicos, porque eu acredito que isso limita um pouco a gente também, se a gente só fica nessa ideia do circulozinho, do quadradinho, do triângulo. Isso é legal, isso é importante, mas a gente pode pensar um pouquinho, né? Eu sempre tento, como que eu posso pegar essa regrinha aqui, mas quebrar ela de alguma forma, ou tentar deixar ela mais interessante possível, né? A Luca mandou aqui, One Piece brinca muito com o corpo dos personagens, sim. É, One Piece, o design dos personagens do One Piece, ele é extremamente elogiado entre a galera, assim. Eu particularmente não vi tanto, vi uns 30 episódios, aí depois que continuou, eu pensei, eu vou precisar de uma vida para assistir tudo. Mas eu quero voltar a assistir principalmente por causa desses personagens, né? E aproveitando que o Lucas mandou aí uma mensagem, vou deixar aberto já para vocês mandarem perguntas aqui no chat, porque ao final da apresentação aqui eu posso ir respondendo e fazendo a demonstração também. Se der tempo mais de fazer as perguntas, eu vou nas perguntas. Se der tempo de fazer mais a demonstração, eu vou fazer mais a demonstração, beleza? Então, fique à vontade para mandar perguntas no decorrer. O Carlos também dá conta, está acompanhando, ele vai dando uma olhada aí, qualquer coisa ele separa. Ele separa, beleza? Então, formas básicas são interessantes para a gente começar a criar os personagens, né? Então, criei três personagens aleatórios aqui, né, com formas básicas. Com triângulo, com quadrados, com retângulos, né? São quadrados aqui esticados. O pé dele poderia ser mais circular, ou pode ser um círculo cortado no meio, né? Se a gente parar para pensar. Os braços podem ser retângulos. Retângulozinhos aqui. Nos braços também retângulos, as mãos podem ser círculos, né? Então, se eu for pensar essa forma crua ali, completamente geométrica, vai ser isso. Vai ser um triângulozinho, vai ser um quadradinho, vai ser um retângulozinho ali. Mas a gente pode fugir um pouquinho nesse sentido aqui. Deixa eu pegar esse personagem aqui de exemplo. Então, se a gente pegar ele, esse quadrado, ele já não é tão quadrado, né? Ele tá levemente anguloso aqui na parte de cima. Nas laterais também, ele tá um pouquinho, né? Essa linha não tá reta. Ela tá um pouquinho assim. Embaixo, ela tá um pouquinho menor que a parte de cima, a parte de baixo. Deixa eu fazer essa forma separada aqui embaixo. Então, ele tá dessa forma aqui, ó. Então, a gente já pegou a forma básica que a gente tinha do quadrado. A gente esticou um pouco a parte de cima e achatou um pouco a parte de baixo, né? Então, estica, achata, pode aumentar um pouco essa forma, poderia ter aumentado ela. Foi basicamente o que eu fiz nessa cabeça aqui, desse outro personagem. Então, eu estiquei. Eu peguei esse mesmo, essa, basicamente essa mesma forma aqui do corpo desse outro personagem, estiquei um pouco para cima, né? E criei ali a cabeça do personagem. O corpo dele, é um círculo, tá, mas é um círculo um pouco mais achatado. Então ele é um círculo assim, ó. Achatei um pouco esse círculo. Então, eu peguei e dei aquela achatada no círculo. Ainda tá básico, né? Eu poderia brincar com esses formatos, no sentido de fazer essa forma mais assim, ó. Imagina que esse personagem ele é meio corcunda. Então, eu posso pegar essa forma básica aqui do tronco dele e fazer ele meio corcunda. O braço tá um pouco para cima aqui, e esse outro braço tá um pouquinho mais para baixo. E a cabeça se mantém aqui, ó. Mas olha como eles já viram uma coisa mais específica, né? A gente criou a gente mudou um pouquinho o shape,
A gente mudou um pouquinho a forma básica desse personagem. E ele já fica mais interessante ali, já fica mais. Por que será que ele tem esse ombro, né, para cima ali? Um ombro um pouco para cima, outro mais para baixo, né, meio corcunda. E aí a gente mantém as perninhas dele ali, ó. Mas olha como isso aqui é mais interessante, né? E a gente pode começar com isso daqui, né? Com formas básicas ali, a cabecinha, a cara, o corpo vai ser um quadrado. E posso fazer um círculo aqui, eu tenho as perninhas aqui. A gente pode fazer isso. E a partir disso a gente começa a esticar, achatar. Então, é uma coisa interessante de se pensar. A gente começar com a forma básica, com a forma reta, com a forma simétrica, e a partir disso começar a esticar, começar a achatar o nosso personagem. Na verdade, é quase que uma regra nos trabalhos que eu faço, assim. Eu já tento pensar um pouquinho de fora da caixa, se possível, sempre que possível, mas mesmo assim vou para uma segunda, para uma terceira, para uma quarta etapa de puxar ainda mais esse personagem. Como que eu posso deixar ele ainda mais interessante? Como que eu posso trazer um pouco mais de personalidade para ele? O que eu posso fazer para que ele fique mais legal para o leitor, né? Para a pessoa que está visualizando o meu personagem. Beleza, uma vez que eu tenho essa ideia. Né? Então, eu tenho essa fase de exploração, e é importante dizer que essa fase de exploração não, é a fase de fazer desenho feio, é a fase de não se preocupar se o desenho está legal, é de soltar ideias, é a fase que você não vai mostrar para ninguém. Então, isso pode ser feito com marcador, isso pode ser feito com lápis, com caneta, e não precisa necessariamente ser do jeitinho que eu fiz aqui, as formas geométricas. Eu poderia fazer isso daqui, ó, vou escolher um outro brush aqui. Então, um exemplo do que eu às vezes faço também. Poderia pegar isso aqui, vou diminuir isso tudo aqui, já foi demonstrando de certa forma, conforme eu vou apresentando, e criar aqui, por exemplo, o personagem ele é uma mancha aqui. Então, posso deixar o brush bem grande, até para eu ter menos controle desse brush. Você pode ser algo assim. Né? Umas manchas meio assim, aí pode ter um chapéu bem grande. Chapéu pode estar um pouquinho para o lado, esse chapéu. Isso aqui eu já imagino, talvez seja a blusa dele, tá? A mão dele vai estar para fora, talvez pode ser os dedinhos saindo assim, né? Sapato grandão dele, os dedinhos saindo. E a partir disso, você faz algumas explorações, óbvio. Ah, fiz esse, não gostei. A cabeça dele pode ser maior. Não precisa desenhar. Na verdade, a parte interna é o que menos importa, né? Fazer uma coisa mais assim. Agora, focando em a cabeça ser maior. Eu vou explicar isso na sequência do slide, sobre a cabeça ou o corpo ser maior. Ah, na verdade, o tronco assim e a perna pode ser bem maior zona, talvez. E os braços, agora era pequeno, posso fazer braços grandes também. Pernas e braços grandes e pés finos. Só que a mão vai ser pequena agora. Então, tenho mãos pequenas, braços e pernas grandes, cabeça ali, chapeuzinho. Vou colocar um do lado do outro ali. E aí você vai fazendo vários thumbs assim, né? A gente chama de thumb. Para testar ver se o personagem está funcionando. Eu estou fazendo aqui no Photoshop, mas isso no papel é super válido, né? Não precisa necessariamente ser no Photoshop ou sem ferramenta digital. Na verdade, eu aconselho fazer principalmente no tradicional. As ideias vêm normalmente muito mais fáceis, na maioria das vezes. Uma vez que você fez isso aqui, já não precisa definir. Eu posso vir aqui e ir testando, fazendo uma coisa bem, bem rabiscada, imaginar, será que a cabeça dele pode passar pelo corpo aqui? Ou será que eu passo a cabeça dele parar aqui e coloco um cachecol nele? Tá parecendo meio um boneco de neve, né? Ele tá com uma blusa. Você vai sentindo um pouquinho do personagem, né? Eu não criei aqui a personalidade dele, mas eu posso ir sentindo um pouquinho desse. O que que esse personagem tá me pedindo, né? Fazer esse cachecol voando aqui. Né? Uma vez que ele pareceu esse boneco de neve, eu posso assumir um pouco disso. E posso voltar para aquilo que fuja um pouco do clichê, né? Então, ele tá com a blusa, daí tem os pés dele ali, posso ir definindo e ao mesmo tempo não definindo.
Essa primeira passada, né, de criar ali personagens, você pode fazer as coisas mais genéricas, né, uma blusa genérica, uma calça genérica, um chapéu genérico, mas depois ir para o mais específico. Como que é uma blusa de frio, de fato, ali, uma blusa que aguenta 0 graus? Que características essa blusa tem, né? Eu vou fazer aqui aleatório, né? Não vou buscar essa referência agora, mas eu acho interessante vocês buscarem nessa referência depois. Bom, vou parar de desenhar aqui que eu tenho uma demonstração mais específica para fazer para vocês, mas só para entender melhor essa parte de exploração, né? Não tem uma regra e é a parte de fazer desenho feio mesmo, para depois vir refinando. A gente vem refinando, refinando. Beleza? Sobre o uso dos shapes, né? Eu separei aqui para falar para vocês também que o uso dos shapes, né, das formas, a gente pode chamar também de formas, as formas mais quadradas, as formas mais arredondadas, as formas mais pontudas, elas não são colocadas ali de forma totalmente aleatória, né? Elas são pensadas, e muitas vezes são pensadas de forma específica, e esse filme da Pixar, né, Up, ele mostra isso muito claro para a gente, como que, por exemplo, formas mais quadradas dá essa sensação de rigidez, né, de uma coisa mais estável ali, né, mais certinha. Formas arredondadas dá essa sensação mais de confortável, mais fofo, mais suave, né? Então, se vocês pararem para pensar rapidamente em personagens que vocês conhecem, que vocês gostam e tentar associar a personalidade dele à forma dele, muitas vezes ela está relacionada a isso. Nem sempre, porque às vezes o character design, né, a pessoa que está criando personagens, tenta fugir disso, até para surpreender quem está vendo ali a obra. Mas é uma premissa interessante de gravar, de ter em mente, e até para fugir, né, desse clichê. Então, se a gente pega o Up, a gente tem o um velhinho aqui, eu não lembro dos personagens agora, porque assisti faz muito tempo, estou péssimo para nomes. No Up, o velhinho aqui, tudo dele é muito quadrado, né? Olha o óculos dele, a cabeça dele é quadrada, o terno, os pés, né? Então, o personagem como um todo, ele é feito muito de formas quadradas. Isso diz muito sobre a personalidade dele no filme. Se a gente pega o menininho aqui, ele é bem arredondado, tudo dele é. O rosto dele é arredondado, o corpo dele é arredondado, né? É a aba do boné redondinha. O cachorrinho também, formas mais arredondadas. E a gente tem esse bichinho aqui, que é um pavão, né? Que já tem formas mais pontudas, né? Que dá esse ar mais de perigoso. Apesar dele estar com uma personalidade aqui, ele está com expressão mais amigável, né? Nesse caso aqui. Mas normalmente, formas mais pontudas, se a gente pegar, talvez eu até consiga puxar esse exemplo aqui facilmente para vocês, de um personagem que tem formas mais pontudas. Esse personagem aqui, ó. Vou jogar aqui na tela para vocês. A gente pegar o ele das Meninas Superpoderosas, olha como ele é pensado muito com essas formas pontudas, né, para dar essa sensação de perigo, né? Olha, várias partes do corpo dele termina com essa parte pontuda. E tem uma forma arredondada aqui para dar contraste com as formas mais pontudas. Aqui no nosso velhinho do Up também tem o nariz arredondado para contrastar com tudo o restante. Então, não significa que você vai fazer tudo quadrado, tudo redondo, tudo triangular, tudo pontudo. Na verdade, isso vai predominar no seu personagem, mas não precisa ser tudo feito com aquela forma básica, né? Tanto que a cabeça dele aqui é redondinha. Né? Então, isso é um ótimo exemplo, uma ótima forma de pensar o personagem de vocês na hora que está criando, né? Pensar nessas formas para a criação dos personagens. Vou avançar aqui para a gente dar tempo de ver tudo. Outro exemplo aqui, de formas básicas, com os personagens do Divertidamente. Olha só como, né? Se a gente pegar a pose desses personagens, olha. Olha como isso é uma coisa tão simples, né?
A gente tem esse formatozinho, isso daqui e isso. Você já consegue criar esse personagem aqui. E ele é interessante, né? Ele tem uma. E ele tem personalidade, né, também. Olha a expressão dele, né? Olha esse daqui. Olha essa personagem. Olha ele, completamente quadrado, numa posezinha, com personalidade. Essa daqui também. Tá vendo como as formas geométricas não necessariamente é um círculo perfeito ali, mas às vezes é um círculo um pouco achatado em cima, um outro meio achatado embaixo também. E a partir disso aqui, com essa limitação, a gente vai criando o personagem ali, né? Vai dando a personalidade para o nosso personagem. Continuando. E aqui tem um contraste também, não só de formas, né, de shapes, mas de cor também. Não vou entrar nesse mérito aqui, mas são outras características legais para a gente pensar na hora que a gente está criando os personagens. Falando sobre essa questão de fugir do clichê, né, eu poderia pegar a formulazinha para vocês, falar, ah, faz quadrado, triângulo, círculo, e vocês vão criar personagens interessantes. Eu acredito que a gente pode brincar um pouco mais com esse tipo de forma aqui. Deixa eu até olhar, tá? Antes de mostrar isso aqui para vocês, eu acho que é legal eu falar sobre isso daqui para vocês, porque isso complementa bastante isso daqui que eu quero falar. Esse slide talvez seja um dos mais importantes aqui dessa demonstração. E talvez seja uma das coisas mais importantes no desenvolvimento de personagens para mim. Especificamente para mim. E essa frase também é muito importante, sempre que eu posso, eu falo para os alunos, que é contraste gera interesse. E quando eu estou falando de contraste, eu estou falando de todo tipo de contraste possível que a gente pode imaginar. Contraste de textura, contraste de volume, contraste de contraste mesmo, de preto e branco, de cinza, contraste de pequeno, médio, de grande, que é o que eu vou falar aqui, contraste de cor. Sempre que tem esse contraste de personalidade também, vai gerar um interesse, né? Se você tem um personagem extremamente gigante, isso tem muito no One Piece, né? Ah, você tem um grandão e tem outro personagem pequenininho, é um contraste. Ou se você tem um personagem extremamente grande, se não me engano, eu não lembro que anime, talvez seja One Piece também. É um personagem extremamente grande, ele tem uma voz fininha, é um contraste, porque isso quebra um pouco também da expectativa, né? Ou se você tem um personagem extremamente pontudo ali, parece um vilão, né? Essas garras pontudas, e ele é o mocinho, você, né, cria um baque, assim, é um contraste. E uma quebra de expectativa também. Isso gera interesse, isso deixa os seus personagens mais interessantes. Aqui eu separei alguns exemplos do que não fazer e do que fazer. Isso são regras entre aspas. E o que não fazer é muito relativo, porque pode ser feito. Tudo pode ser feito, na verdade, né? Então, não se apenham a se prender a essa regra, mas pensem sobre ela. Eu acho justo pensar sobre ela, porque pode ajudar bastante na criação dos personagens. Se eu pego uma forma básica aqui, que é um círculo, divido ela no meio e coloco meus olhos e minha boca, e meu nariz também, se eu quiser. Perfeitamente centralizado, ok, né? Tem um personagem ali, seja no formato quadrado, seja no formato triangular. Mas isso não é tão interessante. Se eu tivesse pego essas mesmas formas e tivesse jogado para o terço de cima, então eu tenho esse círculo ali, eu peguei e joguei, ao invés de jogar aqui no centro, né? Ao invés de jogar meus olhos aqui no centro, eu jogo no terço de cima. Então eu posso pegar esse meu círculo, dividir em três, né? E jogar no terço aqui de cima. Isso automaticamente vai deixar mais interessante. Tanto no de cima quanto no de baixo, foi o que eu fiz aqui. Isso é uma regrinha que a gente usa para criação de personagens, que vocês vão ver em muitos personagens por aí, depois que vocês. Se vocês nunca viram falar sobre isso, eu aconselho a pegar personagens que vocês gostam, principalmente mais cartoon, né? E tentar observar isso, que é a regrinha do pequeno, do médio e do grande. Quando a gente está criando personagens, a gente tenta variar as formas do personagem. E variar no sentido de, se a gente pode dividir o personagem em três grandes blocos: cabeça, tronco e pernas.
Então, se eu estou criando esse personagem, ao invés de eu fazer a cabeça do mesmo tamanho do tronco, do mesmo tamanho das pernas, isso fica um personagem desinteressante, né? Não fica um personagem tão legal. Eu aconselho, a fazer esse personagem, escolher a cabeça vai ser grande, pequena ou média, tá? Eu escolhi que a cabeça vai ser grande. E meu corpo, então, vai ser médio ou... A cabeça vai ser grande, meu corpo vai ser médio ou pequeno? Meu corpo vai ser médio e minhas pernas vão ser pequenas. Né? Aqui tem um exemplo disso. Né? Um personagenzinho sorvete com a parte da cabeça dele ali, que são as bolas do sorvete, divididas exatamente em tamanhos iguais. Né? Ó, médio, médio, médio. Isso é desinteressante. Olha como fica se eu dividir, ó, médio a parte de cima, pequeno a parte do meio e grande a parte de baixo, né? Esse grande pode ser tanto em altura quanto em largura. Não vou entrar no mérito da largura, né? Porque não vai dar tempo aqui, mas tá vendo que na largura, se a gente pegar a largura desse para a largura desse, a largura do de baixo é bem maior, então ela ocupa um espaço maior. Se a gente pensa isso nos volumes do personagem, pequeno, médio e grande, fica muito mais interessante. Se eu pegar toda a parte da casquinha, com toda a parte ali do recheio do sorvete, não está dividido exatamente no meio, igual esse personagem aqui, né? Olha isso aqui, como a divisão dele é exatamente no meio. É desinteressante. E olha como eu coloquei, posicionei os braços dele, não só a divisão, né, das formas. Grandes do corpo, as divisões principais, como eu mencionei, como também a gente pode pensar nas formas individuais dos membros, e depois a gente pode ir para dobra de roupa, para botões, para detalhes específicos, mas isso não vai dar tempo de falar aqui. E o que eu acho interessante vocês pensarem, se tiver algo para absorver dessa demonstração aqui, eu acho que isso aqui vai ajudar muito, me ajudou muito, acredito que pode ajudar muito de vocês aí. É pensar nisso. Pequeno, médio e grande, exemplos. Então, a gente tem facilmente exemplos aqui. Personagem do Edu. A gente tem a cabeça dele, ó, bem grandona. Olha o corpo como tá no médio, né? E as pernas são pequenas. Né? Vou colocar outra camada aqui. Olha esse personagem, ele é só um formato assim, ó. Só que ainda assim, olha os olhos dele. Foi lá para cima. Os olhos dele não foram colocados no meio dessa forma. Tá vendo? Então, às vezes você não precisa criar um personagem extremamente complexo para esse personagem ser interessante. Esse personagem ele é só uma ameba, assim, ó. Ele é só isso, né? Eu poderia ter pego esses olhos e colocado aqui embaixo. Posso fazer um olho maior que o outro. E colocar os bracinhos dele aqui, vai. Não sei, ele anda com os braços ao invés de com as pernas. Né? E ele tem que ser um boné, e o boné dele vai ser extremamente pequenininho. E beleza, ele anda com os bracinhos, né? Ele é um personagem, e eu posso fazer ele, personalidade dele ser mais carismática ainda. Vou colocar umas bochechinhas dele aqui. Enfim, aí a gente vai aprofundando um pouco mais. Mas, tá vendo, com formas básicas, a gente consegue colocar coisas interessantes nos nossos personagens, que a gente pensar nessa questão do pequeno, médio e grande, e pensar nessa questão dos terços. Coloca os elementos do seu personagem nos terços, né? Não coloca no meio, tenta não dividir as coisas no meio. E que vai ser muito mais interessante. Aqui, ó, mais um exemplo. Médio. Médio, grande e pequeno, pernas pequenas, né? Se eu pegar exemplos de personagens que eu fiz, eu sempre tento buscar um pouco disso. Pequeno, médio e grande. Então, contraste gera interesse. Aqui eu coloquei também, evite a simetria, porque para além, né, do pequeno, médio e grande, é legal a gente evitar a simetria. Olha aqui como esse personagem aqui, ele é simétrico, ó. Praticamente simétrico, né? Se eu pegar esse sorvetinho aqui e dividir ele desse lado e desse lado, é basicamente a mesma coisa, ele é muito igual. Olha esse aqui, como essa bolinha aqui do sorvete, ela já é um pouquinho caída para o lado, o rosto dele está levemente inclinado para cá,
Essa parte da casquinha aqui, ó, essa forma é diferente dessa forma. Se eu dividir ele meio, não é a mesma coisa. A pose dele, os bracinhos, beleza, não me preocupei tanto, mas se eu fosse deixar essa pose mais interessante, eu pegaria e faria o quê? Eu colocaria esse braço dele aqui, apoiado na cintura. Assim, ó. Fugir da simetria. Esse pé tá mais virado para cá, de perfil. Esse pé eu vou colocar um pouquinho mais para frente. Eu vou fugir um pouco da simetria, principalmente no desenho de pose. Obviamente, se a gente está desenhando um personagem totalmente diferente, ele vai ficar mais simétrico mesmo em muitas coisas. Mas, quanto mais assimétrico, quanto mais nos terços, e quanto mais pequeno, médio e grande, mais interessante é a gente fazer os nossos personagens, né? Quanto menos a gente repetir tamanhos, melhor. Tenta não repetir tamanhos na cabeça, no tronco e nas pernas para criar personagens mais interessantes. Principalmente do desenho cartoon. Se a gente tem um personagem mais realista, a gente pode fazer isso com o penteado dele, o topete, né? Se você pega personagens aí de animes, tem muito isso, né? Até animes que são um pouco mais realistas. Ou até na roupa, o cinto daquele personagem, ele tá usando um cinto, o cinto pode estar muito mais para cima. Tem um exemplo legal disso do Evangelion, daquele anime. Tinha uma imagem bem legal dele. Ah, essa daqui serve. Eu achei uma aqui fácil e rápida. Mas ele é um personagem que tem essa pegada no, na roupa. Porque a galera me pergunta, né? Às vezes, ah, tá, mas eu não tô fazendo um personagem cartoon. Como que eu vou fazer uma cabeça gigante? Eu tô fazendo um personagem mais realista. Ficou preta a imagem aqui, mas tudo bem. É porque é um PNG. Olha como a calça dele foi colocada à cintura, né? Óbvio que isso tem uma escolha estética, temporal também, né? Porque ele é um anime mais antigo, né? A década de 80, 90. E isso era mais comum, né? De usar essa cintura alta. Mas também é uma escolha de design. Isso também é uma escolha de design, ó. Olha como a cintura tá bem alta, as pernas estão compridas, então a gente tem a parte maior, o grande aqui, né? A gente tem o grande. O médio vai estar aqui no tronco, obviamente. E a parte menor vai estar na cabeça. A gente tem o P, o M e o G. A manga. Aí, indo para partes mais específicas, né? Que tem gosto de coisas mais específicas e profundas. A manga, ao invés de eu cortar ela exatamente aqui, né? No meio da roupa, você vê como ele joga ela, ela um pouquinho mais para baixo aqui nessa altura. Isso deixa um pouquinho mais interessante o design desse personagem também. Parece besteira, mas japoneses, assim, esses animes têm designs muito bem pensados, assim, muito, muito bem pensados. São ótimos exemplos e que servem também. Tentem identificar, então, se vocês têm um estilo mais realista, identificar essas características da assimetria, do pequeno, médio e grande, da utilização de shapes. Da silhueta do personagem que está funcionando, que isso serve não só para personagem cartoon. No cartoon, a gente busca exagerar isso muito mais, porque isso gera muito mais interesse, até porque muitos desses desenhos são feitos para crianças. E quanto mais interessante, quanto mais exagerada essas formas, mais vai chamar a atenção da criança, né? Não só nas formas, nas cores também. Então, um desenho como esse aqui do Evangelho, ele é um desenho mais realista, uma criança não vai se interessar tanto, né? É uma criança mais nova. Então, mas ele continua usando esses mesmos conceitos de design do pequeno, médio e grande. Tem vários outros conceitos aqui, a gente poderia ficar falando aqui por muito tempo, né? E a ideia da oficina da Quanto é essa, mas eu vou me ater a ficar só nessa parte aqui na superfície do pequeno, médio e grande. E eu tô falando tudo isso daqui, e não são vozes da minha cabeça, não criei do nada. Essas regrinhas de design, e eu tinha um professor que falava isso, elas não foram criadas do nada. Essas regras de design, elas foram percebidas e catalogadas da natureza mesmo. Se a gente parar para olhar a natureza, e eu separei umas imagens da natureza aqui mesmo, deixa eu ir para o próximo slide. Aqui. A natureza, ela é assimétrica, né? Se a gente olha uma árvore, se a gente olha ondas no mar, se a gente olha montanhas, tudo é assimétrico, né? Olha essas montanhas aqui. Essas montanhas não são uma exatamente igual à outra, né? Porque se a gente for desenhar um desenho de cenário,
Por que diabos a gente faria algo desse jeito aqui? Não faz sentido nenhum, né? Tem assimetria, olha lá, tem uma montanha num formato, a outra é levemente um pouquinho maior, ela tem irregularidades, e a outra é um pouco mais embaixo, a outra mais atrás. Isso é a natureza ela é irregular, né? Coloquei uma imagem completamente tosca de animais aqui, mas mostra isso, né? Olha os animais, como eles são assimétricos, né? O tamanho da cabeça em relação ao pescoço da vaca não é o mesmo tamanho, né, aqui, em relação ao corpo. Ela tem. Daqui a pouco, passou a moto. Ela é bem grande o corpo, a cabeça é pequenininha, a gente tem um pescoço médio. Olha o elefante. Olha os olhos deles, como são extremamente afastados, né? Ao invés de. E como o olho dele não está localizado no meio da cabeça, né? Se a gente pegar esse shape aqui, ó. Talvez o olho está no terço de cima, quase, né? Né? Olha a orelha dele, como não é um formato desse jeito aqui, ó. Deixa eu pegar. Tentar fazer isso aqui simétrico. A orelha dele não é isso daqui, sei lá, né? Uma forma simétrica. A orelha dele é completamente assimétrica. Ela tem uma quebra aqui, tem outra quebra aqui, e faz isso daqui, né? Então, observando a natureza, a gente aprende muito. E muitos dos mestres, né? Muito dessa galera, às vezes, japonesa que eu sigo mais e sei um pouco mais, né, do conceito que eles aplicam, que como eles estudam, muitos deles vão buscar essas referências da natureza mesmo. Então, para além da parte teórica ali, dos livros, que seja, a natureza já dá tudo isso para a gente. Óbvio, é muito mais difícil, né? A gente tem materiais de estudo, a gente tem livros, e a gente tem curso, a gente tem professores para guiar um pouco mais esse caminho e encurtar esse caminho. Mas quando não existia nada disso, foi a partir da natureza que esses artistas foram buscar as referências para deixar os desenhos mais interessantes, né? Olha o rosto também, né? Deixei um exemplo de rosto aqui para a criação desses conceitos, né? Tá chegando, tô vendo aqui, tá chegando no horário já. Eu vou para os finalmente. Mas o principal que eu queria mostrar e que eu queria falar aqui é basicamente isso, né? No finalzinho eu deixei aqui um desenho meu para vocês e vou falar um pouco sobre o que eu pensei na hora de fazer ele. Não vai dar tempo de fazer a demonstração, mas eu vou responder alguma pergunta que tiver aqui, uma do Robson. Se vocês tiverem alguma, mandem agora, enquanto ainda há tempo. Aí, peraí que chegou alguma coisa, né? Fez um barulhinho aqui na do coisa. Ah, tá. Carlos vai me ajudar aqui qualquer coisa sobre as perguntas. Vou abrir aqui no outro lado. Tá, mas só para ir encaminhando para finalmente. Eu tenho esse exemplo aqui, foi um dos últimos personagens que eu fiz. E tem alguns conceitos que eu peguei para fazer. Olha o microfone voou aqui, que ele está no fio. Então, eu pensei um pouquinho sobre vários desses conceitos e não necessariamente eu fiquei apegando tanto a eles, né? E eu faço um pouco mais no curso, né? Na oficina de design de personagens, que é um pouquinho como eu penso, né? Como pegar esses conceitos, né? Todos esses conceitos de design de personagem, como que eu posso aplicar, mas também não ficar tanto no clichê, né? Nas formulazinhas. Como que eu posso fugir um pouquinho disso? E quando eu tento criar meus personagens, eu tento ir muito por esse lado, de fugir um pouco disso. E como que eu posso fazer algo que não foi feito ainda? Como que eu posso pegar algo que está feito e fazer ficar mais interessante, né? Ah, agora eu vi aqui que a Elizabeth tinha levantado a mão. Elizabeth, se você quiser mandar no chat aí, eu consigo acompanhar aqui, tá? Tá, então tem um exemplo básico aqui, mas antes eu vou ver aqui o que vocês mandaram e já responder.
Então, vocês já conseguem ver na tela, né, as explorações um pouquinho e imaginar como eu pensei, imaginar como eu tentei aplicar tudo isso que eu falei aqui. E o Robson falou: é interessante fazer os shapes usando um brush grande com cores diferentes para separar os membros? É interessante. É interessante. Se não for muito trabalhoso, né? Então, o Robson está falando é a gente pegar e fazer isso daqui, né? Tipo, a cabeça está aqui com essa cor. O corpo tá com essa cor, ops, né? Tá com essa cor aqui e as pernas tá com outra cor. Fica mais claro de ver, né? É, mas fica mais setorizado. O seu trabalho, na hora que você vai criar, fica mais trabalhoso para separar as coisas. Eu sugiro isso e eu faria isso mais como um estudo. Por exemplo, eu vou pegar um personagem, uma outra pessoa, e aí sim eu vou separar em cores para tentar fazer a engenharia reversa daquele artista e tentar entender como ele pensou, né? Então eu vou separar os shapes aqui, ó. Isso é interessante, tentar imaginar o que que o artista pensou na hora que ele estava criando aquele personagem. Então eu acho que isso é mais como serve como estudo mais de engenharia reversa. Pega os artistas e tenta aplicar essa divisão de membros, né? Para tentar imaginar o que ele pensou e tal. Mas na hora que você vai criar os seus, não necessariamente precisa setorizar tanto, você pode acabar se confundindo. Se for melhor, se vocês se sentirem mais confortáveis assim, beleza. Se não, eu acho que não tem essa necessidade, não, de separar tudo em formas assim. O Bruno falou sobre a composição de cores. Eu não vou entrar aqui nesse mérito sobre a composição de cores aqui, mas eu pretendo falar um pouquinho no, na oficina de férias da Quanta, né? Para além da questão do personagem, uso de cores, né? Como a gente pode colocar e deixar nossos personagens mais interessantes com as cores também, e gerar esse contraste que eu falei, né? Não só de shape, não só de personalidade, mas gerar esse contraste com as cores. E falar um pouco mais sobre o meu processo de desconstrução. Eu quero falar sobre o processo de construção e de desconstrução também. É que eu sou essa pessoa que eu gosto de desconstruir as coisas, né? Ter essa abordagem de vamos aprender a construir. É muito importante construir, repetir, fazer muito até a mão doer, né? Mas é importante também desconstruir para vocês não se tornarem artistas genéricos. Então eu gosto de falar sempre isso para os alunos, tá? Então tem um exemplo aqui de explorações que eu fiz. Eu tinha feito esse daqui, mas como estética do meu trabalho, eu achei que ele não estava tão interessante para o que eu busco, né? Por mais que esteja legal, o legal nunca é suficiente, assim, no sentido, para mim, no sentido de a primeira versão nunca necessariamente é a melhor. Na maioria das vezes não é a melhor a primeira versão. E no curso, a ideia que eu pretendo falar e propor para os alunos fazerem é isso: fazer várias versões, escolher uma das versões e trabalhar naquela que a gente achou mais interessante, né? Eu tinha feito uma cabeça interessante, só que o corpo não me apeteceu a pose, né? Eu achei uma pose muito genérica. Apesar de ter achado interessante, só que aí eu achei que eu estava viajando um pouquinho, eu queria fazer um crocs aqui no pé dele, só que ao mesmo tempo queria linkar a cabeça com o pé, coloquei a fruta ali, até que ficou interessante essa primeira versão, né? Na verdade, essa foi a segunda, né? A primeira foi essa daqui. Fiz essa cabeça olhando para frente, pensei, como que eu posso imaginar essa cabeça aqui de uma forma mais interessante? Aí eu brisei, né, viajei aqui para deixar ele mais específico, né, pensar de uma forma que o outro artista não pensaria, talvez, não sei. Basicamente é isso, né? No curso eu vou falar mais sobre coisas específicas, né? Por exemplo, sobre decisões de linha, né? Por que que eu fiz essa linha desse jeito aqui, ó. Por que eu fiz esse shape desse jeito aqui, né? E não fiz esse shape desse jeito aqui, talvez uma coisa mais assim. Mais assim, ó. Essas decisões aqui, ó, são todas pensadas. Todas as decisões que eu faço no design de personagens são pensadas, não são aleatórias. Não é uma coisa pra gente ficar neurótico, maluco, mas quando a gente estuda,
Isso, bastante, faz bastante, que é o que eu quero propor na oficina. Quando a gente vai fazer na prática ali, desenhando, rabiscando, a gente reproduz isso de forma inconsciente, tá? Tem mais uma pergunta aqui. Letícia, sobre o seu personagem, por que um dos braços não está aparente? Desculpas por ignorante. Não, não existe pergunta ignorante. Toda pergunta é válida, na verdade. O braço dele aqui não está aparente porque eu achei que não ia agregar em nada. E não ficaria estranho não necessariamente colocar esse braço, né? Em algum momento, quando eu estava criando, eu até pensei em jogar esse braço aqui para trás, só que aí eu acho que eu ia perder essa silhueta, né? Então, eu só joguei esse braço para fora porque o elemento que eu queria mais destacar era isso daqui, né? Para além das partes do próprio personagem, o elemento que ele estava segurando era o que eu queria destacar. E esse braço aqui não ia agregar em muita coisa. Se eu fosse colocar esse braço aqui, talvez eu colocaria uma indicação dele aqui, mas é uma decisão estética pessoal, tá? Não tenho muito além disso, uma decisão estética pessoal e não ia agregar muita coisa, e eu simplesmente não coloquei ele aqui. Foi mais por isso mesmo, tá? E outras decisões, muitas delas são decisões pessoais mesmo. Eu acho que é isso, né? Coisas mais específicas vou falar no workshop e coisas práticas, né? Muito disso vai ser absorvido na prática e não na teoria. Então a gente propõe no curso muita prática, prática, prática e pegar essa teoria, beleza? Ter ela, mas é na prática que a gente vai absorver ela e é na prática que a gente vai desconstruir ela, beleza? E é isso. Espero que vocês tenham curtido o Rodrigo colocou ali. Primeira vez que participo, massa, da hora, cara, legal que você curtiu. Eu espero que todos tenham curtido e tenham aproveitado e absorvido de alguma forma, né? Isso aqui é só uma pincelada sobre o conteúdo como um todo, da oficina que eu estou preparando. Eu vou tentar me aprofundar o máximo que eu puder para quem se sentir mais confortável com isso e também agregar e tentar isso, deixar isso de uma forma simples para quem até não tem tanta prática com desenho, porque esse curso não é para quem sabe desenhar, né? Quem sabe desenhar ajuda, tem uma bagagem. Quem sabe consegue brincar com formas geométricas também. A gente não espera que todo mundo esteja no mesmo nível. Jamais. A gente não espera isso. Vou passar conteúdo, aquilo que você conseguir absorver, você vai absorver. E a gente vai estar disposto ali a tirar todas as dúvidas. E aquilo que você quiser se aprofundar, a gente vai aprofundar dentro do tempo que a gente tiver ali na oficina. Beleza, galera? Então é isso. Espero que vocês tenham curtido mais uma vez. Quem estiver no workshop, me diga depois, né? Quem estiver na oficina, no, na oficina de férias da conta, me diga que participou aqui do workshop. E eu vou lembrar de vocês. Vou tirar um print aqui de todas as pessoas que participaram. Falar, lembro de você. Você estava lá. E passou o caminhão do coisa aqui. E vou pedir para o Carlos depois, na verdade, mandar o nome de todo mundo, que eu não consigo tirar um print. Muito bom, adorei a aula, vou aguardar o dia da oficina. Maneira, maneira. Teams, muito obrigado. Valeu, galera. Agora é com o Carlos aí. Se eu encerrar aqui, ele encerra aí. E tamo junto. Até a oficina de férias, qualquer coisa, manda mensagem para a coordenação da Quanta, manda mensagem no Zap, no Instagram, ou qualquer um desses lugares, eles vão estar prontamente dispostos a atender todos vocês. Beleza? Obrigado mais uma vez. Tamo junto, qualquer coisa, pesquise no Instagram, Robert YO. Vocês vão encontrar meu trabalho lá. Até mais. Valeu. Boa noite, galera. Bom que vocês Aí. gostaram da aula aí. Tem um monte de curso legal aí na Quanta, pra, em todas as áreas. Se você quiser aprender quadrinhos, se você quiser aprender melhorar o seu desenho, aprender mais sobre ilustração, fazer alguma coisa mais específica, a gente tem curso de férias para todos os gostos. Deem uma olhada no Insta da Quanta, no site da Quanta, e venham fazer com a gente. Tipo, a gente está de portas abertas esperando todo mundo. Valeu, boa noite. E é isso. Valeuzão, galera. Valeu, Robert. E tamo junto. Valeu!